E aí, pessoal? Bom dia para todos nós, né? Eu tô falando bom dia porque aqui agora é cedo. E olha o nosso céu como é que tá aí, ó. Esperei que vinha chuva, mas veio frio. Mas, né? Com frio, faça sol ou faça chuva, estamos aqui no meio da roça aqui. Então, ó, antes de mais nada, batuta para vocês. Deixa o batuta para mim também aí. Vamos compartilhar os batutas aí, para ficar tudo bacanizado aí, né? É, pessoal, então hoje, ó, depois de 15 dias de ter feito o semeio da semente de melancia, né? Estamos aqui hoje aqui, ó, com a nossa mangueirinha de goteiro já no local aqui, goteirando para nós aí na terra seca aí, né? Para nós plantar nossas mudas. Eu vou mostrar para vocês aqui, pessoal, o espaçamento aqui do plantio da melancia. Ó, desse pé aqui, ó, nesse pé, né, são 60 centímetros. Essa mangueira gotejadora, os gotejadores dela aqui, ó, é um palmo, 20 centímetros. Ó. Então aqui, ó, tem um gotejador aqui e tem outro gotejador aqui, né? Então eu tô plantando ela, ó, 60 centímetros por... Aqui, ó, tá vendo? De uma fita na outra aqui, tem 3 metros. Deixa eu chegar mais perto da câmera aí que não vai nem escutar. Tem 3 metros, né? Daquela fita de lá, nessa fita que eu tô plantando aqui, tem 3 metros de largura aí. Então, tô plantando 60 centímetros por 3 metros, né? Essas mudas aqui, pessoal, que não falei, elas estão com 15 dias, exatos 15 dias aí que eu fiz o semeio. Ela levou aí mais ou menos aí uns 4 dias para poder nascer, né? E tem 11 dias aí de nascido. Aí, que nem quem tá acompanhando o canal aí, né? Quem de repente tiver vendo esse vídeo hoje aqui e não viu o vídeo anterior que eu fiz essa adubação aqui, ó, né? No suco de plantio, onde eu joguei aqui o 4148, joguei o calcário, né? Aí eu tenho um motocultivador, tratorito, passei o tratorito, incorporei o adubo e o calcário na terra aí, né? Aí que nem vocês viram no começo do vídeo, espichei a fita, esparramei a fita aí, e agora tá moendo para nós plantar aí. Beleza? Então, ó, será um prazer imenso aí ficar aí com vocês um pouquinho aí, né? Espero aí que, se não for incomodar, se tiver paciência de me acompanhar mais um pouquinho nesse dia de hoje aí, um dia frio, né? Eu esperei que viesse chuva, mas vem frio, mas tá bom. Pelo menos tá fresquinho, gostoso para trabalhar hoje. Hoje eu não posso reclamar do calorzão, tá? Acho que a temperatura tá em torno aí de uns 18 graus. Então assim, não tá gelado nem calor, tá ótimo. Tá um ar-condicionado ambiental aí, né? E temos aqui, ó, do lado da nossa natureza aqui, ó. Olha a nossa figueira ali, pessoal, ó. Aquela figueira ali é uma figueira centenária aí, ó. Olha o tamanho da figueira. Tem até quase uma caverna no pé dela embaixo ali. Até um buraco ali, ó, que sobe pra cima ali. Acho que tudo quanto é tipo de bicho esconde lá dentro lá. Eu nem passo lá perto. Beleza? Então, deixa o batuta pra nós aí. Se não for inscrito no canal, se inscreve no canal aí. E, ó, venha fazer parte da minha família. Venha nos acompanhar aqui na roça aqui. Eu falo minha família, quem tá mais aparecendo nos vídeos aí é eu, né? Mas assim, como o canal é novo, então se Deus quiser as coisas ajeitando aí, né? Aos pouquinhos a gente vai, ó, puxando a família pra dentro dos vídeos aí também. Aí. Tem uns vídeos da família misturados pra trás aí, das crianças, da esposa aí, né? Mas, sem enrolação, sem delongas, sem conversar demais, que eu começo a conversar e não paro mais. Vamos pro que interessa, que é plantar nossas mudas. Beleza? Então, vamos pro vídeo. Pessoal, ó, vou dar uma diquinha aqui para facilitar aqui, para você soltar a raiz da muda aqui da bandeja, né? Porque assim, é normal que a muda de melancia, muda de abóbora, muda de pepino, né? Ela dá menos raiz aqui para você tirar do que se fosse uma muda de tomate, uma muda de pimentão, né? Uma muda de repolho. Por mais que você trabalhe com produtos para criar raiz, né? Ela não vai dar raiz igual essas outras plantas, né? Então o que eu faço? Eu pego aqui, tá vendo? Esse aqui é um pauzinho qualquer que a gente pega aqui no meio do mato mesmo aqui, ó. Aqui embaixo das bandejas aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver aí. Deixa eu ver se eu tento mostrar. Tá difícil aí a claridade. Aqui, ó. Tá vendo? Tem uns buraquinhos aqui embaixo. Então o que eu faço? Eu pego esse pauzinho aqui, ó. Deixa eu caçar um aqui. Ó. Enfio ele aqui dentro, ó. Ó, quer ver? A muda vai subir pra cima. Olha lá, ó. Ó. Tá vendo? Aí você consegue soltar a muda, ela mais inteirinha, para não quebrar aqui
o substrato, né? Para ela não sair com pouca terra na raiz aí. Né? Porque se, muitas vezes se você pega aqui e puxar, né? Muitas vezes você tira a muda e muitas vezes o substrato fica aqui dentro, né? Aí a muda ela murcha mais. Então, o que, que eu faço? Eu faço em todos os buracos e eu levanto a muda. Ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Ó. Levanta a muda para facilitar aí que você tira ela mais inteira. Isso tanto serve para a bandeja de plástico, serve para a bandeja de isopor. Aí, ó. Tá vendo? Aí, ó. Pode ver que ela ficou mais solta, ó. Né? Então aí fica mais fácil para você. Aí, ó. Tá vendo? Ó. Deixa eu caçar a luminosidade aqui que o trem hoje não tá fácil. Ó. Tá vendo? Ela saiu mais inteira. Aí se eu pegar, simplesmente que não falei, você chega aqui, ó, você puxa ela. Quer ver? Eu vou tirar uma para dar um exemplo aqui. É, deixa eu caçar uma aqui. Ó, tá vendo? Aí, ó. Eu puxei sem deslocar a muda com a madeirinha ali, sem fofar o substrato, tá vendo? Isso aqui é prejuízo, ó, né? Ela vai pegar, só que ela vai murchar bem mais do que quando eu solto ela ali, entendeu? Então, por isso que é muito importante você usar aqui, ó, né, uma varinha, qualquer coisinha, pra você enfia por baixo aqui nos buraquinhos da bandeja, você solta ela, né, porque daí ela sai inteirinho, quadradinho. Beleza? Então aí é só uma dica aí para quem for fazer muda na bandeja. Muitas vezes faz a muda, aí na hora de plantar, vai puxar a muda e ela sai assim, ó, né? Porque é normal, né, dessas plantas de rama, que nem eu falei, abóbora, é melancia, pepino, delas não dar raiz igual se fosse um pimentão e um tomate, né? Então, é por isso que é muito bom ter esse cuidado. Você demora um pouquinho mais, tem um pouquinho mais de trabalho, mas você tira a sua muda, que nem eu mostrei atrás aí, né? Tira a muda aí perfeitinha aí. Beleza? Só uma pequena dica aí. E vou frouxar tudo aqui, as mudas aqui, aí nós já volta plantando aí para o vídeo não ficar muito longo. Só vai ser uma demonstração aí. Batuta?
Aí, pessoal, ó, acabamos de plantar aí, né? Acabamos de plantar não. É, cansamos de plantar, né? Cansamos de plantar, né? Então agora eu vou dar uma paradinha aí, ó. Plantei 5 linhas, vocês estão vendo aí, ó. Tá vendo? Ali, ó. Pra lá. Aí até pra baixo, pra lá assim, ó. Vamos pra sombra aqui. Aquele friozinho já começou a esquentar. Ah, pessoal, que nem vocês viram então, né? Eu plantei aqui, ó, 5 linhas plantadas aqui, né? De 12 linhas plantei 5, né? Nessa primeira manhã aí. Aí agora vai ficar o resto da terra lá pra cima, pra me plantar um pouco mais tarde e amanhã cedo, né? É, o bom é que agora é o melhor horário que eu gosto é agora. É o horário de juntar as cuias aqui, juntar a garrafa d'água, né? E correr pra casa pra almoçar, né? Ver quem é que nós encontra lá para comer. Se tem lá um frango caipira, se tem uma costelinha de porco com mandioca. Falar nisso, a mandioca tá ali, eu acho que vou até arrancar uma mandioca para aproveitar a viagem e levar uma mandioca para casa aí. Beleza? Mas é isso aí, pessoal. É, tem uns amigos aí, pessoal, que acompanham o canal aí, né? É, que também planta melancia. Aí até, inclusive esses dias até me perguntou, né? É, por que eu não plantava a, vamos dizer assim, a melancia de semente, né? Porque que eu tava tendo o trabalho de fazer a muda. Então assim, pessoal, a minha roça aqui, como eu trabalho sozinho, não é uma área tão grande, né? E assim, que nem eu falei no começo do vídeo aí, essas mudas de melancia aqui, ela está aí com 15 dias, né? Que eu semeei na bandeja. Então vamos só supor aqui, né? Se eu te fosse plantar aqui 1 hectare, essa área que eu vou plantar aqui mais ou menos vai dar 1 hectare. É, só que assim, dá 1 hectare, mas eu não vou plantar ela toda, né? Vou plantar só 2.000 pés. É, mas vamos supor aí que eu fosse plantar 1 hectare, né? Que nem eu fosse plantar de semente, eu teria que fazer o quê? Eu teria que irrigar 15 dias a mais, né? Se eu fosse plantar a semente aqui. Eu coloquei a semente, eu tinha que molhar, né? E no caso assim, então eu praticamente economizei aí 15 dias de irrigação com as mudas lá na bandeja, lá na estufa lá. Mas é que eu falo assim, vai de cada produtor, vai de cada um, né? Então assim, por dois motivos que eu gosto de fazer a muda. Quando eu vou economizar na irrigação, né? E vou ter mais semente de melancia germinada. Porque por mais que você coloca na terra aqui, por mais que você cuida, não deixa de aparecer uma larva, alguma coisinha, uma semente que apodrece, né? Então assim, você acaba perdendo, vamos dizer, uma porcentagem a mais de semente. É, que nem essa semente que eu plantei aqui, ela é uma semente cara, né? Vamos dizer assim. Eu paguei R$300 aí em 1.000 sementes, né? Então assim, dá um pouquinho mais de trabalho, dá. Uma dor nas costas danada. Nem vocês viram o gachado aí plantando aí, né? Quando chega esse horário aqui, você tá pedindo para dar uma esticada. Porque realmente, você cansa bem mais aí plantando a muda do que se fosse para plantar a semente. Mas, né? Que nem eu falei, aí é de cada um, né? Para mim, eu tenho um pouquinho mais de trabalho, mas para mim, eu acho que, vamos dizer assim, eu vejo mais uma recompensa para mim, né? Em questão de economizar irrigação. E vamos dizer assim, em questão de ter mais planta, né? Aproveitar mais a minha semente aí. Mas é isso aí. Independente de plantar de semente ou plantar de muda, né? O importante é nós trabalhar, nós plantar e nós tentar produzir aí. Então, vou ficando por aqui, né? Vou deixar para mais tarde. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!